Chefe de Estado José Ramos Horta, o governo tem que ralo auditorial ao serviço instituição pública IP, no empresário público EPE. Assunto nem ator russo chefe de Estado ba jornalista Sira, quinta-feira semana ne, loron ruanulu fulan junho tina ne, iha cantina mata palácio presidencial ba ripite dili. Presidente da República José Ramos Horta informa, o governo tem que ralo auditorial ba serviço instituição público no empresário público, também instituição público barra demais, vestimento botli o salário presidente no primeiro-ministro Nian, mas bem lucro que retorno ba Estado la Iha. Também o presidente da República se ralo orçamento geral do Estado tinan rihun ruar o anulo recém lima Nian. O dia, vai hira la muda no hatu investimento ba instituição público sira. Se fe Estado considera no beleveta orçamento geral do Estado tinan rihun ruar o anulo recém lima Nian. É enviá-lo a auditoria completo ao apetão da primeiro-ministro, institutos públicos para que demais. E o todo o vencimento envolve o presidente, envolve o primeiro-ministro. Lucros, retorno do Estado, da IA. E o mundo, pelo o Tambassama, que cria instituto público, né? A gestão, nessa gestão privada. Tamba, a Tama, o Sambo. E a cidade, a Tama, o Sambo, na Estado. Bem, a Tama, o Sambo. Aí tinha lá. Ele apenas avisa a porta. É minha máquina, computador, bote eletrônico, estraga. E vou linkar quando estraga. Daí a consequência do Cira. Mas bem se ele mandar ao campo. Ao orçamento 2025, ao Cira se ela muda de vencimento do Instituto Público, se ela atua número do Instituto Público, ao considera beta o orçamento geral. Então, ao se lê, possa ir a Magba. EDP, Osta Hidam, Babe, Samis, Zirania, diretor, Nessim, vencimento, Ira. Nem o todo tem tu. Reportagem de Sabina Sansa, televisão, Timor-Pos. Janela Informação, Ba Emo Roto. A tua tem informação atual, dia Clio, que tá haluha. Hane Hambutão, subscribe, like. Halo comentário, no faz a tua tang, Ba Media Social Roto.